Ai, Guilherme ainda não chegou. Vem cá. Você não vai me contar o que aconteceu lá na parte? Ou você não confia mais em mim? Ai, que isso, prima? Deixa de ser boba. Claro que eu confio. É que eu não queria falar sobre isso. Ainda tá doendo muito. Olha ele ali. Ai, que bom. Ele trouxe as crianças. Eu vou lá. Ih, olha a Mariana aí, rapaz. Surpresa boa. Oi. Pois é. Não teve seminário na faculdade e eu vim. Ai, Guilherme, que bom que você trouxe a Laura e o Tadeu. Tava morrendo de saudade de vocês dois. Eu também. Oi, Laurinha. Oi, Tadeu. Não quero seu beijo, Mariana. Eu te detesto. Que isso, Tadeu? Filho, não faz assim. Papai já te explicou. Não quero saber de explicação nenhuma, pai. Foi por causa da Mariana que você saiu de casa. Eu detesto ela. Não fala assim com a Mariana. Tô muito pirralha mesmo, né? Foi por causa da Mariana que o papai saiu de casa. Não gosto mais dela. Nossa senhora. Aconteceu alguma coisa com a Mariana, Zé? Ah, que nada. Ainda agora vi a Mariana. Tava rindo, conversando com... Alguma coisa aconteceu com o doutor Guilherme e as crianças. Entendeu? Você tá sendo injusto. Você não tem o direito de falar uma coisa dessas. A Mariana é uma pessoa muito legal. Ela adora você e a sua irmã. Ela não merece ser tratada dessa forma horrorosa. Eu gosto dela. Gosta porque é burra. Não fala assim com a sua irmã. Filho. Filho, o que tá acontecendo com você? Guilherme, eu posso ajudar? Não, Virginia, eu acho que não. Eu não preparei as crianças. Eu não sabia que a Mariana ia estar aqui. Eu achei que ela ia ter um trabalho. É, foi desmarcado. E ela também não sabia que as crianças... Desculpa, iam... Eu vou sair daqui, eu preciso conversar direito com esses dois, tá? Tá. Luciana, como é que eu vou conseguir ser feliz com um homem se o filho que ele tanto adora me detesta? Prima, tem paciência, tá? Não vai ser assim pra sempre, não. Isso é coisa da Judite, Mariana. Mas tenho certeza, mas e se for? Se for? Luciana, ela é a mãe das crianças. E vai ser sempre. Isso nunca vai mudar. Mariana? Nunca. Mariana, eu sabia que tinha acontecido alguma coisa. Que houve, minha filha? Ai, mãe. Oh, mãe. Não quero voltar pra lá, pai. Você tá sendo injusto, filho. Comigo e com a Mariana. Ela é uma pessoa muito importante pra mim. Ela merece ser tratada com carinho e respeito. É verdade o que o Tadeu falou? Que ela roubou você da gente? E por acaso você tá sem pai, Laura? Ninguém vai roubar o papai de vocês. A gente tá junto pra sempre. Mas o Tadeu disse... que você não quer mais a mamãe por causa dela. Não é verdade, filha. O Tadeu tá enganado. O casamento do papai e da mamãe ia terminar de qualquer jeito. Eu só tive a sorte de encontrar uma pessoa tão legal feita a Mariana. Eu também acho ela legal. E eu quero ver o balé, pai. Não quero voltar pra lá, pai. Juro que eu queria ir lá do torno na festa. Eu queria muito ver o sonho do Daniel ser realizado. Mas eu não posso, doutor. Desculpa. Ah. A dona Antônia mandou preparar um chazinho pra você. Ah. E eu caprichei na bandeja, olha só. Era só que me faltava, você me tratando assim que nem uma patroa. E não é, colega. Mãe de patrãozinho é patroinha. E tu para de palhaçada, que eu sei que se eu tivesse doente, tu ia cuidar de mim também, não é? Não é, claro que ia. Então senta aí, toma esse chá comigo. Ó, colega, tu não me leva mal, não. Mas negócio de chá não é comigo, não.
é pra doente, sabe? Eu tô, ó, firme e forte.